Vamos começar essa receita aqui sensacional. Olha só. Olha as frutas que você pode ter. Uva verde sem caroço, uva vermelha sem caroço, maçã picada, manga. Pode ter a uva que você quiser e as frutas que você quiser, da sua preferência. Bora lá preparar e misturar isso daqui, gente. Que eu vou precisar, meu povo, de uma forma, formato inglês, tá? Vou precisar de um pacotinho de gelatina hidratada, conforme a instrução da embalagem, e vou precisar de um líquido, pode ser o suco que você quiser. Eu estou usando aqui um suco de cranberry, é um suco de cranberry que é poderoso. Vou precisar também de um óleo vegetal qualquer, pode ser óleo de coco pincelado. Eu vou usar esse spray de óleo de coco para untar essa forma, para não grudar, tá bom? Então agora nós vamos colocar as frutas aqui. Opa, ó que linda, olha que linda. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai misturar. O que nós vamos fazer agora, gente? Presta atenção. Nós vamos colocar isso aqui na forma, beleza? Bora lá? Então agora nós vamos colocar o líquido, tá? Distribuir homogeneamente aqui na forma. Gente, essa é a primeira etapa. Depois que fica umas duas horinhas na geladeira, ela fica durinha e você pode colocar cobertura, que vai dar um acabamento mais gostoso e natural para sua sobremesa. Olha que delícia, gente! Para com isso, delicioso! Vamos colocar a coberturinha e dar um acabamento mais gostoso ainda? Vem comigo! O adoçante natural de tâmara. Vamos colocar aqui um pouco da farinha de aveia, isso aqui é mais ou menos meia xícara de farinha de aveia. 3 colheres de sopa de óleo de coco. Olha só, preparados para bater. Vamos lá colocar esta base aqui na nossa receitinha. Vamos lá, se ficar muito grosso, você pode colocar um pouco de água para diluir, tá bom? Bora lá. Vamos colocar aqui, gente, ó, presta atenção. Você vai espalhar homogeneamente e vai levar pro freezer 15 minutinhos e depois vai passar para a geladeira, beleza? Bora lá colocar no freezer, meu povo, bora lá! Gente, vamos deixar 15 minutinhos aqui no freezer, tá bom? E depois de 15 minutinhos você pode passar para a geladeira, ok? Gente, essa receita é muito fácil, é muito rápida e é muito gostosa. Sabe aquela receita de verão que fica deliciosa? Bora provar junto isso aqui? Ó. Sem glúten, sem lactose, sem açúcar, deliciosa, super saudável e baixa em FODMAP. Corre lá pra fazer, não esquece de deixar seu like, compartilhar esse vídeo e avisar pros amigos que aqui só tem coisa bacana pra você ficar bonito, saudável e com muita energia boa. Beijo no coração e até o próximo vídeo.